remember we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Fala aí, galera do YouTube, aqui quem fala é o Naldo Criatório. Abre-se com elas para mais um vídeo do canal. Você que não é inscrito, já se inscreva. Curta, comenta e compartilhe para mais pessoas que possam estar aí assistindo esse vídeo. E você que já é inscrito no nosso canal, já deixa aquele like aí, gente, e comenta bastante e compartilhe para geral. No vídeo de hoje eu estou mostrando para vocês o cacto rabo de macaco do meu irmão, que está florido, gente. É, galera, floriu. Eu falei que eu ia mostrar pra vocês na hora que ele florisse. Eu ia mostrar as flores, os botõezinhos e as flores dele pra vocês. É, galera, então bora lá ver. Bom, galera, já cheguei aqui para mostrar pra vocês o rabo de macaco do meu irmão, que está todo florido e cheio de botõezinhos. Mas antes disso, eu não poderia deixar também de mostrar para vocês o meu cacto rabo de macaco todo florido. Esse cacto meu aqui, rabo de macaco, ele fica no sol pleno. Eu tenho um que fica na meia sombra e no sol pleno. Mas o ideal mesmo é você deixar o seu cacto no sol pleno. Quanto mais sol, melhor e mais bonito ele fica. Eu vou tirar para vocês aqui verem melhor aqui do alto. Vou tirar daqui já vou mostrar para vocês. Bora lá! Galera, eu pendurei aqui no varal da minha mãe para mostrar para vocês aqui melhor o nosso cacto rabo de macaco com vários botõezinhos. Em breve também o nosso cacto rabo de macaco vai estar abrindo flor. Tem umas partes que não tá tão bonito assim, mas está com botõezinhos também, ó. Já tá gerando um botãozinho. Em breve teremos floração nele aí. Galera, agora estamos com o Instagram do nosso canal, do Naldo Criatório. Aves de suculenta agora. E também estamos lá no TikTok. Agora sempre no final do vídeo eu vou deixar aí o nosso nome do nosso Instagram. E o nome também do nosso TikTok. Lá vai ter prévias de vídeo. Também vai ter algumas dicas de cactos e suculentas, prévias de vídeo também de aves. Vão lá, ó, você que tem Instagram, já segue lá nós lá no Instagram, eu estarei seguindo todo de volta. Lá no TikTok também, Naldo Criatório Aves e Suculentas. Olha que lindo, gente, olha a floração do nosso rabo de macaco, está vindo aí, ó. Mais três botõezinhos que tá aqui nessa parte desse lado. Ele tá uma tonalidade bonitinha, que ele tá no sol pleno, ele tá amarelinho, tão bonitinho. Ele tá começando a apanhar também uma plumagem, uma pelagem. Errei o nome aqui, gente, ó. Uma pelagem. Já tá ficando com pelinhos no rabo. Tá ficando bem bonitinho. E a floração, né, gente? Que a gente guardou tanto esse tempo aqui. Já estava ficando agoniado, na verdade. Porque está na época da floração dele. Eu achei que não ia dar floração. Que eu vejo geral postando vídeo aí dos rabos macacos floridos. Eu falei assim, será que na minha região ainda está cedo para estar florindo? É mesmo, gente. Isso depende de região para região. Tem região que a floração dele já deu. Tem região que ainda vai dar. Tipo a minha região, no estado do Rio, a floração está começando agora, beirando dezembro. Olha que lindo. Ai, espetei o dedo ainda, gente. Espetei o dedo. Mas ó, tá bonito. Já vou estar também dando algumas dicas de cultivo. Primeiramente, sol pleno. Quanto mais sol, mais bonito fica e mais lindo. Deixa eu dar uma volta aqui pra você ver. Também, ó, substrato tem que estar ideal. Você pode usar a terra preta, terra
vermelho ou misturar o substrato com a terra também, que dá boa. E furar bastante vasinho para ficar bem drenado o seu vaso. Porque quanto mais você drenar o seu vaso, aí não ocorre o risco de apodrecer o seu cacto. Agora eu vou mostrar para vocês o rabo de macaco do meu irmão, todo florido. E por último eu vou estar mostrando para vocês também o restante dos cactos rabo de macaco que eu tenho aqui no criatório. Bora lá, gente, vou mostrar o cacto do meu irmão, o rabo de macaco, olha, todo florido. Bora. Enquanto esse aqui sair a floração dele, pode deixar que eu vou estar gravando para vocês verem também. Aí no caso, talvez eu deva deixar o vídeo lá no Instagram, beleza? Nosso Instagram lá, que é Naldo Criatório Aves e Suculentos. Galera, já cheguei aqui para mostrar para vocês o cacto do meu irmão aqui. No mesmo lugar que eu tô aqui na laje mesmo que ele fica no sol pleno. Tá com 3 botões. Não, tem mais outros botões ainda que vão abrir, mas os principais botões são esses aqui, ó. Ele chega até esse ponto aqui, desse tamanho do botão, ó. Deve dar uns quase mais de 5 centímetros, um pouquinho. Aí depois ele abre essa flor, que eu acho belíssima. Primeira floração aqui do nosso canal aqui. Primeira floração aqui do nosso criatório. Desse cacto, eu acho belíssimo. Muito lindo. Eu vou estar pegando aqui. Vou pedir com a ajuda do meu irmão pra gente estar mostrando melhor pra vocês aqui. Bom, galera, eu e meu irmão já tiramos dali o local que ele estava, pra mostrar melhor pra vocês. Olha que belíssimas flores. Olha que belíssimos botõezinhos. Olha essa flor, gente, eu achei linda demais. Nossa primeira floração aqui do nosso criatório. E eu e meu irmão somos viciados nesse cacto, gente. A gente tem mais de 10 rabos de macaco aqui no nosso criatório. E também temos já mudinhas para venda. Você que é da nossa cidade aqui, ó, venha adquirir aqui o cacto rabo de macaco. E também você vindo, você pode também estar pedindo meio que o orçamento, né Daniel? Do tamanho que você quer o rabo macaco, dependendo aí, nós fazemos também o orçamento, mas só para nossa cidade por enquanto, porque mais em breve, conforme a nossa merdinha for desenvolver, crescendo, a gente começa a vender, né, para todo mundo, toda a região, beleza? Gente, olha que lindo. Vou pedir meu irmão para tirar aqui, ó. Tem que ter cuidado que tá com muito espinho. Sem os matinhos a gente vai arrancar aqui, porque não dá para arrancar com a mão, senão a gente vai espetar o dedo. Tem que arrancar com a pinça, né? Senão dá, ó, já espetei o dedo. Mas tá cheio de mudinhas também, ó. Tem mais botões que vão dar aqui também nessa parte, ó. Muitos botõezinhos. Esse aqui é outro botão. E esse é o botãozinho. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês o restante do rabo de macaco que nós temos aqui na nossa coleção. E também o meu outro, que eu acho muito lindo, que fica na minha sombra. É do meu irmão, ó. Ele tá bem grande, ele tá no litro, ó. Você pode plantar no litro também, o litro desenvolve bastante também. Porque o litro, ele é bem de plástico, é bom pra você plantar rabo de macaco, olha que lindo. Olha esse mudinho aqui, gracinha. Tem um outro rabo de macaco ali também, é dele. E agora eu vou mostrar pra vocês os meus que ficam na parte lá de baixo. Bora lá. Galera, o rabo de macaco nosso, ele tá ali nessa parte. Tá bem bonito, tá bem viçoso também. Esse aqui fica na minha sombra. Mas igual eu tava falando pra vocês, se tomasse um solzinho, sol pleno, ficaria mais lindo ainda. Tô pensando seriamente girar ele daqui. Ele tá saudável, não tá feio, não tá estiolado. Chegou um tempo que eu achei que ele tava começando a ficar estiolado, mas não tava, não. Então eu continuei deixando ele aqui na minha sombra. Ele já tem quase 2 anos. E esse é meu primeiro rabo de macaco que eu tive aqui no criatório. Mas tá bem bonito. Quando eu joguei ele pra parte
de fora da minha varanda, que ele ficava na varanda que não tinha, que não tomava chuva, que não tomava sol direito. Passou a tomar um sol, melhorou bastante aqui no nosso rabo de macaco, melhorou bastante. Ele tá bem bonito, tá bem saudável. Toma sol, toma chuva, só que fica na parte da meia sombra. Pega sol por volta das 8 da manhã às 11 horas da manhã. No caso dos outros que eu tenho lá, que é esse que eu acabei de mostrar antes aí no vídeo, e o do meu irmão, eles ficam no sol pleno direto. Porque quanto mais sol, melhor. É, ele tá bem bonito, eu tô mostrando de um ângulo diferente, porque eu tô em cima da laje da minha mãe, que eu não dou altura para tirar ele também. E nós, se nós fôssemos tirar ali, nós teríamos que desenrolar o fio que eu tinha amarrado ali. Aí não iríamos conseguir, porque a gente precisa de escada. E nós não estamos com a escada aqui hoje. Mas eu vou mostrar para vocês um ângulo lá de baixo também, para vocês verem o tamanho que ele tá. Ele está repleto de muda e está bem saudável. Essa terra que ele tá aí é a terra das copas debaixo das árvores. E também em breve eu vou ver se eu acrescento um substrato também nele para ele desenvolver um pouquinho melhor. Vou lá mostrar para vocês embaixo do outro ângulo, para vocês verem o tamanho que ele está. Bom, galera, já cheguei aqui para mostrar para vocês como ele está. Ó. Ele está bem grande, está bem saudável. Só a claridade, gente, está atrapalhando um pouco, porque o sol começou a abrir aqui. Aí vai dificultar um pouco vocês verem aí. Mas está bem bonito também, está bem saudável. Eu acho que vou deixar ele aqui mesmo. Porque ele já está ficando peludinho, ó. Ele já está com 2 anos, já está ficando com os pelos brancos. Eu acho que não tem problema deixar ele aqui na minha sombra, não. Que agora também tá chegando o verão, não tem como ele cholar aqui nessa parte, aqui não. Só mesmo algumas mudas, se dependendo, para não pesar tanto, vou ter que decapitando as mudinhas, né? Mas por enquanto eu vou deixando umas mudas que tá saindo aqui, mas tá bem saudável. Vamos deixar ele aqui. Agora vou mostrar para vocês o restante que eu tenho aqui, aí eu vou estar encerrando o vídeo. E o último que eu tenho é esse aqui, que tá bonitinho também. Eu comprei ele na época, ele tava com pouquinha muda. Comprei uma mudinha que tava com 2 cabecinhas. E agora ele desenvolveu bastante. Vou ter que replantar essa suculenta aqui também, tirada aqui, para desenvolver o rabo de macaco, né? Porque o rabo de macaco precisa de espaço para ele cada vez mais estar crescendo, né? E vou jogar ele, esse aqui, pro sol pleno, para essas mudinhas crescer, que isso aqui é a nossa matriz. Daqui que eu tiro nossas mudinhas para venda. Aqui que eu tirei nossas mudinhas para venda. Tá cheio de mudinhas, ó. Tá saindo lá no meio, tá saindo bastante. E só que esse aqui fica na meia sombra também. Só que esse pega mais sol, pega até umas 1h30. 1h30. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse daí, mostrando para vocês a floração do nosso cacto rabo de macaco. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E adicionar o sininho de notificação, que aí você vai ficar por dentro de tudo que rola aqui no nosso canal. E também, gente, igual eu falei com vocês, estamos com o Instagram novo do canal aqui do Naldo Criatório. Temos Instagram agora, vou deixar aí no vídeo aí também. E nos comentários também o nome do canal, e no vídeo o nome do canal. E também estamos lá no TikTok. Lá vai ter prévias de vídeos antes de chegar aqui agora no YouTube, beleza? Fotos de aves, fotos de galinhas. Corram lá para conferir. Valeu e até a próxima, galerinha. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz.